E aí, meus queridos e minhas queridas, sejam muito bem-vindos a mais uma Sexta Extravagante. Sou aqui o professor Diego Fontes para tratar de um tema especial. Hoje nós vamos ver os principais crimes previstos no Estatuto do Idoso, é, assunto cobrado em muitas provas de concursos dentro da disciplina Legislação Penal Especial ou Legislação Penal Extravagante. Então quero desejar boa noite aqui para quem está comigo, a Juliana que está no apoio aí, o William Matias. Quem mais está aqui comigo ao vivo? Queria que colocasse aí de onde está falando, em qual cidade, a partir de qual cidade está me assistindo ao vivo aqui. É uma honra ter você aqui na nossa Seja Extravagante, no canal do Gran Curso Online, em mais uma noite, tá? É, boa noite, Cássia Caetana, seja bem-vinda, querida. Vamos lá. Pessoal, hoje vou precisar da colaboração de vocês. É, hoje eu. Estou com a garganta um pouco ruim. Peguei uma gripe aí no feriado, ontem trabalhando no dia 7 de setembro. E hoje vou precisar falar um pouco mais devagar, tá? Vou precisar falar um pouco mais baixo. Então vou precisar da ajuda de vocês para que essa aula flua, tá bom, gente? Então como é que vocês me ajudam? Prestando atenção, tá? Para não ter que ficar aqui repetindo. É, prestando atenção do início ao fim, porque cada. Como a gente vai fazer uma abordagem chuta dessa lei. Cada ponto que eu falo é muito importante. Eu não vou trazer para você todos os crimes do Estatuto desarmamento, eu vou falar sobre os principais crimes, aqueles que são mais cobrados em provas de concurso. A gente vai varrer aí mais ou menos 90% dos crimes do Estatuto do Idoso. E vamos falar também é, dos, da, da teoria geral, digamos assim, né? a teoria que se aplica, os preceitos gerais que se aplicam quando nós formos fazer. A adequação típica, quando nós formos adequar a conduta praticada pelo indivíduo à previsão do tipo penal formalmente em lei. Tá bom? Então vamos aqui, olha só: Cleide de Vilhena, Rondônia, Juliana de Olinda, Pernambuco, uh, Cássia está em Recife, uh, o Rafael está em João Pessoa, muitos irmãos aí nordestinos, muita gente do norte também, olha só. A Caroline está em Rio Branco, capital do Acre. É, temos aí Divinópolis, Diego Jeremias, Diogo, né? Diogo Jeremias. Maravilha, gente. Vamos lá. Então, vamos começar aqui com o nosso ato do idoso. Antes disso, caso você tenha aí a sua rede social, Instagram, você pode me seguir lá no arroba prof. Diego Fontes. Então, a primeira pergunta que nós temos que fazer é se eu estou falando de crime contra o idoso, Lógico, porque são crimes previstos no Estatuto do Idoso, são crimes praticados contra a pessoa idosa. Quem é essa pessoa idosa? Para fins da lei, para fins legais, quem é considerado pessoa idosa? É essa pessoa que vai ser vítima dos crimes aqui que nós vamos abordar na sequência da nossa aula. De acordo com a própria lei, já na inauguração, já no, no preâmbulo, ali, no primeiro artigo da lei. Você tem a lei definindo que idoso é aquela pessoa com idade igual ou superior a 60 anos, tá? Não é 65. Muita gente confunde com aquela gratuidade dos transportes públicos. Gente, idoso é pessoa com idade igual ou maior tá? que 60 anos. A partir do dia que completou 60 anos, aquela pessoa já é considerada idosa. E ela já pode, portanto, ser vítima de um dos crimes previstos nessa lei, no Estatuto do Idoso, tá? Que é essa lei aí 10741 de 2003. Então vamos lá. Entendendo então quem é a pessoa considerada idosa, quem é que vai ser vítima dos crimes previstos nessa lei. Vamos agora trazer algumas observações. Olha só, gente, algumas curiosidades. Quando a gente vai ver lá no Código Penal, o artigo 61, que vem falar das agravantes, Lembrando que a dosimetria da pena, a aplicação da pena, ela tem três grandes fases. Na primeira etapa, na primeira fase, eu aplico ali a pena base, eu vou definir a pena base, qual é, vai ser de 6, vai ser de 7. É? A, a, a lei prevê que a pena é pena de 1 um a 3 anos, vai ser de 1, um, vai ser de 3, vai ser de 2, vai ser de um ano e seis meses. Primeira etapa é essa, aplicar a pena base, definir a pena base. Na segunda etapa, na segunda fase da dosimetria, eu vou considerar as agravantes né, e as atenuantes. E na terceira fase, eu vou considerar as causas de aumento, também chamadas de majorantes. Quando a lei fala aumenta da metade, aumenta de um terço, aumenta de um sexto a um terço, aumenta de um sexto até dois terços, e depende de cada lei, vai ter majorantes específicas, né? Isso é tudo a terceira fase da dosimetria. Também na terceira fase, eu aplico as causas de diminuição, tá? Que algumas, algumas leis chamam de privilégio, tá? É, algumas leis entendem que o privilégio é a mesma coisa que causa de diminuição. Por exemplo, a lei de drogas, quando fala do tráfico privilegiado, ali é uma causa de diminuição de pena, de um sexto até dois terços. Tecnicamente, o correto não seria privilégio, tá? e sim causa de diminuição, ou minorante. Por quê? Porque privilégio seria, por exemplo, se eu tivesse uma nova combinação de pena. Com preceitos secundários mais baixos do que a pre, o previsto no CAPT. É como se fosse o, o privilégio, tecnicamente, seria o oposto da qualificadora. A qualificadora é o aumento do preceito secundário. Eu trago uma combinação de pena mais alta. O privilégio, eu trago uma nova combinação de pena, só que mais baixa. Tá? Mas a nossa legislação, ela invariavelmente chama de privilégio as causas de diminuição de pena. Ou seja, invariavelmente, por privilégio, se entendem esse aspecto a ser considerado na terceira fase. Da dosimetria. Então, essa aí, em resumo, é a dosimetria. Tá? Então, gente, nós temos lá no Código Penal, dentro da segunda fase da dosimetria, as agravantes, circunstâncias agravantes. E uma das agravantes é o crime ter sido cometido contra a pessoa maior de 60 anos. O que o nosso estatuto do desarmamento considera que é a pessoa idosa, tá? que é a pessoa idosa. Então, nessa situação, meus amigos, eu quero que você preste muita atenção nisso aqui que está em verde. Olha só, são circunstâncias que sempre agravam quando não constituem ou qualificam o um crime. Meus amigos, se eu falo de um crime contra a pessoa idosa, essa circunstância de ser maior de 60, de ser idoso, na verdade, é uma elementar do crime, constitui o crime do Estatuto do Idoso. Então, se constitui o crime, se é uma elementar do crime, a vítima ser uma pessoa idosa, ser uma pessoa com idade igual ou é, maior que 60 anos, eu não posso considerar também essa circunstância como agravante, porque isso seria bis in idem, seria prejudicar o réu pelo mesmo motivo é, duas vezes. Tá? Então, nessa situação, se eu estou falando de um crime contra o idoso, a circunstância agravante prevista no artigo 61, inciso segundo, alínea a linha H do... Código Penal, no caso de ser contra maior de 60 anos, ela não tem aplicabilidade, pois trata-se de bis in idem. Beleza, meus amigos? Fechou? Isso cai muito em prova, tá, Patrícia? José, eh, Ronald Marx. Vamos lá, continua. Outra coisa que eu quero trazer para você. Esse aqui, eh, eu quero que você preste muita atenção, porque de toda a lei, é a parte mais cobrada é o, é o artigo mais cobrado em provas de concursos públicos. Nós temos, meus amigos, crimes do Estatuto do Idoso de variadas penas. Penas mais baixas, penas médias, sabe? de variadas penas. Se eu tiver uma pena, um crime com pena, cujo cuja previsão né, é, não ultrapasse o máximo de dois anos, ali eu terei uma infração de menor potencial ofensivo. Tá? Ou seja, se a pena máxima for de até dois anos, se não for maior do que dois anos. Eu estarei diante de uma infração de menor potencial ofensivo. Diego, a, o Estatuto do Idoso permite a aplicação da Lei 9099 e dos institutos penais, desculpa, e dos institutos despenalizadores da 999 de 95, permite. Tá? Diferente da Lei Maria da Penha, que proíbe a aplicação da 9099, o Estatuto do Idoso ele não proíbe. Ele permite sim a aplicação da 9099. Tá? Não confunda com a Lei Maria da Penha. A Lei Maria da Penha é que proíbe. A aplicação da 9.099. Agora preste muita atenção aqui nesse artigo 94. Ele fala o seguinte, olha, aos crimes previstos nesta lei, cuja pena máxima privativa de liberdade, você está falando da pena prevista em abstrato, a pena prevista na lei, não ultrapasse quatro anos, aplica-se o procedimento da lei número 9.099. O que, é que é isso? Agora confundi tudo. Infração de menor potencial ofensivo não é aquela cuja pena máxima não é maior do que dois anos? Sim, isso não mudou, continua sendo, tá? Infração de menor potencial ofensivo, a pena máxima não ultrapassa, ela não é maior do que dois anos. Ele não está falando aqui, meus amigos, que essa situação é uma situação de infração de menor potencial ofensivo. O que ele está dizendo é que se a pena máxima ela não ultrapassar quatro anos, se ela não for maior do que quatro anos, eu aplico o procedimento sumaríssimo, tá? O procedimento sumaríssimo previsto na Lei 9.099. Em outras palavras, se eu tiver a pena máxima de até dois anos, eu posso aplicar o procedimento, posso não, eu devo, né? Aplicar o procedimento sumaríssimo, eu aplico os institutos despenalizadores, eh, por exemplo, a transação penal, a suspensão condicional do processo. Tá? Composição civil dos anos, caso a ação penal eh, não seja pública e incondicionada. Então, posso aplicar os institutos despenalizadores. Caso a pena não ultrapasse dois anos. Agora, Diego, ela ultrapassa dois anos. Digamos que a pena máxima é de três anos. Mas ela, ela é menor ou igual a quatro. Ela não ultrapassa quatro anos. Nessa situação, ali não será uma infração de menor proteção ofensiva. Pô, a pena máxima de três anos não é uma impor, não é. Uma infração de menor potencial ofensivo. Mas o que eu tenho aqui é que, como essa pena máxima ela não é maior do que 4, apesar de não poder aplicar, por exemplo, a transação penal, apesar de não poder aplicar institutos despenalizadores, a 9.099, eu posso aplicar o procedimento. Por que isso, Diego? Porque o que se entende é que quanto mais rápido esse processo andar, melhor é para o idoso. Veja, a pessoa idosa, meus amigos. É uma pessoa que está mais perto de morrer do que de viver muitos anos. Uma pessoa, por exemplo, com 60 anos. Já viveu aí, gente, pelo menos dois terços do que uma pessoa, em média, vive. Ah, então, ela tem mais tempo de vida do que de sobrevida. Então, eu preciso dar para essa pessoa uma resposta mais rápida por parte do Estado. Ela precisa ver que o crime que ela sofreu teve uma resposta rápida. Por isso. Que aplicar o procedimento sumaríssimo é algo favorável ao idoso. É saber que essa pessoa que praticou o crime vai ser, ela vai passar por esse procedimento de forma mais rápida. Vai sofrer uma sanção penal de forma mais rápida. Porque o procedimento sumaríssimo ele é mais célebre do que, por exemplo, o procedimento comum ordinário do Código de Processo Penal. Tá? Então, em suma, em suma, pena máxima ela é de até dois anos. Infração do menor potencial ofensivo, posso aplicar todos. É, os institutos despenalizadores, a depender do, da, da ação penal, né? prevista na Lei 9.099. Diego, a pena máxima ultrapassa dois anos, mas ela é menor do que quatro. Aí depende, é o seguinte: olha, é, não é uma infração menor potencial ofensivo. Lógico que se a pena mínima for de até um ano, eu posso aplicar a suspensão condicional do processo, porque a suspensão condicional do processo não exige que seja uma infração menor potencial ofensiva. Basta que a pena mínima não ultrapasse um ano, tá? Beleza. Mas, se, por exemplo, a pena máxima é de 3 anos, eu não aplico a transição penal. Mas eu posso aplicar o procedimento sumaríssimo. Geral, a pena máxima ultrapassa 4 anos, é maior do que 4 anos. Aí, nesse caso, meus amigos, não aplico nada, nem mesmo o procedimento. tá? Aí eu fiz um resumo aqui para vocês dessas situações. Olha só: crime previsto no chato do idoso, com pena privativa de liberdade máxima, que não é superior a 2 anos, não é maior do que 2 anos. Trata-se de uma infração de menor potencial ofensivo. A competência do juizado especial criminal, o procedimento é o sumarismo, e eu posso aplicar os institutos despenalizadores. Tá? Agora, olha só: a pena máxima é maior que dois. Já não é uma infração de menor potencial ofensivo. É maior que dois anos. Mas não ultrapassa quatro anos. Veja: vai para o juizado, Diego? Não. Por quê? Porque não é uma infração de menor potencial ofensivo. A competência do juízo comum. Mas, por. pelo fato. De a pena máxima não ultrapassar quatro, eu aplico o procedimento sumaríssimo. Diego, eu aplico os institutos penais. Desculpa, eu aplico os institutos despenalizadores. Não, a não ser a suspensão constancial do processo, se a pena mínima não for maior do que um ano. Tá? Diego, a pena máxima é maior do que 4 anos. Aí não aplica nada, gente. Vai, é o justiça comum, tá? Juízo comum. Não é juizado, óbvio que não é, porque aqui de fato não é infração potencial ofensivo. O procedimento é o procedimento como ordinário, tá? E eu não aplico os institutos penalizadores à exceção da suspensão constante do processo, se a pena mínima ela não ultrapassar um ano, beleza? Gravou isso, esse resumo aqui, meus amigos. É, tá, o material está disponível aqui, o material de apoio. Grava isso aqui, porque, de fato, de fato, é sempre a minha principal aposta em uma questão do estatuto do Idoso, tá? É, é o que mais cai, é o que mais é cobrado historicamente em provas de concursos públicos de distintas bancas, de diferentes bancas. Beleza? Vamos lá, vamos lá. Artigo 95. Os crimes definidos nesta lei são de ação penal pública incondicionada. Não se lhes aplicando os artigos 181 e 182 do Código Penal. Gente, olha só, Crimes contra a pessoa idosa são crimes de ação penal pública incondicionada, tá? Grava isso, grava isso. Beleza? Esse também é um dos assuntos mais cobrados em prova. As bancas adoram cobrar a natureza da ação penal. Quando você faz questão da lei de abuso, por exemplo, da lei 13869 de 2019, é a questão que mais cai, a natureza da ação penal. Aqui do mesmo jeito, tá? E, Diego, o que é isso aí? Não se aplicando os artigos 181 e 182? Gente, isso aqui são as imunidades previstas lá no Código Penal, tá? no caso, os crimes contra o patrimônio. O artigo 181 diz que vai ser isento de pena quem comete crimes patrimoniais, né? são os crimes previstos neste título, que trata-se do título dos crimes contra o patrimônio, contra o cônjuge, durante a sociedade conjugal, contra o ascendente e descendente. Tá? Seja o parentesco legítimo ou ilegítimo, é, ou seja, parentesco em sentido amplo, tá? civil ou natural. Isso aqui é uma redação antiga, por isso que usa essa expressão. O parentesco ilegítimo seria o parentesco afetivo. Tá? Meus amigos, olha só. O artigo 183 do Código Penal, isso aqui é código penal, tá? Esse artigo 183, veja, 182, nós temos aqui as imunidades relativas. Tá? as imunidades relativas que eu tenho o crime contra o patrimônio só que condicionado a uma representação do ofendido por exemplo ah, contra o esquitado, judicialmente separado irmão tio ou sobrinho tá? é uma, uma tal de chamada imunidade relativa doutrinariamente assim e imunidade absoluta lá do artigo 81 o que nós temos meus amigos aqui é o seguinte é que o artigo 83 ele diz que essas imunidades do 181 e do 182 não se aplica se o crime é praticado contra pessoa com idade igual ou superior a 60 anos. O próprio Código Penal já fala que essas imunidades elas não são aplicáveis. Tá, não precisava o Estatuto do Idoso trazer isso aqui no artigo 95, porque isso já é tratado no próprio artigo 183 do Código Penal. Por isso que eu digo que aqui nós temos que o. O Estatuto do Idoso choveu no molhado. Né? O famoso choveu no molhado. Já que fez, já que fez uma previsão desnecessária, trouxe algo que já tem previsão. Tá? Mas isso vai cair na sua prova. A prova ela não vai exigir de você o conhecimento de que ah, ah, o legislador duplicou a previsão de não cabimento. Não, não vai. A, a prova vai cobrar de você a literalidade. Ela vai cobrar de você que você saiba, isso pode vir tanto dentro do Código Penal. Lá dentro do direito penal especial, numa questão é, sobre os crimes patrimoniais, mas pode vir também uma questão sobre o estatuto do idoso. E você tem que saber que o estatuto do idoso tem previsão expressa. Ou seja, está também escrito no estatuto do idoso que tais imunidades não serão aplicáveis se esse crime patrimonial se deu em detrimento, ou seja, contra a pessoa idosa. Tá? Será uma bela questão de prova. O Estatuto do idoso prevê expressamente que as imunidades dos artigos 181 e 82 do Código Penal não se aplicam se o tal crime é cometido contra a pessoa idosa. Sim, a previsão é expressa. Por quê? Porque além de estar escrito no artigo 183 do Código Penal, também está escrito no artigo 95 do nosso Estatuto do Idoso. Maravilha! Então agora nós vamos começar, gente, é, trazida aí essas impressões gerais, é, essas regras gerais, nós vamos começar agora a tratar dos crimes em espécie. Previstos no Estatuto de idoso. Vamos comentar os principais crimes previstos aqui na nossa lei, tá? O primeiro crime é o crime de discriminação contra a pessoa idosa. Ou seja, quando a discriminação decorre do motivo relacionado à idade do fato de a pessoa ser uma pessoa idosa. Pessoa com idade igual ou maior do que 60 anos. O que é, que é a palavra discriminação? Gente, discriminação. Tem relação com as seguintes condutas, tá? Restrição, restrição, exclusão, distinção, distinção, preferência, preferência. Gente, essas condutas elas são usualmente praticadas por todos nós. Não estou falando do crime, tá? Eu estou falando dessas condutas, restrição, exclusão, distinção, preferência. Nós cotidianamente fazemos isso. Por exemplo, é, você ao sair de casa, você abriu seu, seu armário e escolheu uma roupa. Ah, essa aqui eu não quero, hoje eu não quero. E de branco para o trabalho. Então você excluiu essa opção branca, camisa branca. Tá? Ah, você, quando por exemplo foi escolher alguém para se relacionar, você exerceu também alguns juízos de exclusão, de restrição, de distinção. Ah, eu não quero, por exemplo, uma pessoa que seja mais nova do que eu. Ah, eu quero namorar com uma pessoa mais velha que eu. Ah, mas veja que isso não, não é um tipo de discriminação negativa. Você provavelmente está relacionando a idade à maturidade. Ah, eu quero uma pessoa mais madura, uma pessoa que já viveu um pouco mais, é que não vai cometer certos erros ligados à, à tenra idade ou a adolescência. Então esse é o critério que você pode usar, porque isso não, isso não diminui ninguém. Isso não prejudica ninguém. É uma escolha, é uma restrição legítima. Ah, pois não quero ah, me relação com a pessoa que bebe, porque eu não bebo. Eu, porra, vou, não, vai, não vai ser legal fazer programas diferentes, aí porque vai querer beber, eu não vou querer e tal. É um tipo de exclusão, de restrição, tá, de preferência, normal, ok. Você pode fazer? Pode. Isso não é crime. Por quê? Porque isso não reduz a áreas de direitos de ninguém. Isso não reduz os direitos fundamentais de ninguém. Isso não fere a igualdade, de forma alguma. O que você não pode realizar é uma restrição, uma exclusão, uma distinção, uma preferência, que diminua o outro, que reduza a esfera de direitos fundamentais e liberdades do outro. Por exemplo, se essa restrição, se essa exclusão, se essa distinção, se essa preferência é pelo fato de a pessoa ser uma pessoa idosa, por exemplo, ah, você é idoso, então você não vai entrar aqui. Você não vai acessar esse serviço por causa da sua idade. Isso aqui é só para quem é jovem, isso aqui não é para você. Isso já é uma discriminação negativa. Quando a, gente, quando a gente fala, óbvio, discriminação enquanto crime, é uma discriminação proibida, é uma discriminação negativa. Tá? E nesse caso, por reduzir essa, essa, esse direito à igualdade, ou direito ao tratamento igualitário, direito a ser tratado igual a todos os outros cidadãos, isso vai ferir um direito fundamental, sendo, portanto, crime previsto em lei. E aí, por exemplo, se for por motivo de raça, eu tenho o crime da lei 7716. Tá? Nesse caso, que é por motivo de idade, pela condição da pessoa idosa, eu não tenho o um crime da 716, que é a lei de racismo. Eu tenho o um crime do Estatuto do Idoso. Tá? Então, olha só: discriminar a pessoa idosa, impedindo, ou seja, negando, impedindo, ou dificultando, que é o sujeito impor dificuldades, impor Óbices, colocar barreiras, colocar entraves. Acesso a operações bancárias, A negar, por exemplo, um empréstimo, negar é, um empréstimo porque aquela pessoa já tem certa idade. É, por exemplo, acessar o meio de transporte. Ah, aqui no meu veículo você não vai entrar. Ah, você vai entrar no meu veículo? Porra, tenho medo dessa pessoa aqui, é, sei lá, passar mal no meu veículo. Vai entrar com andador? Não, de forma alguma, vai dar trabalho. Isso é o que, gente? É pela condição da pessoa idosa. É direito de contratar, de contratar um serviço, por exemplo, qualquer que seja esse serviço. Ou acesso a né, qualquer outro meio, instrumento necessário ao exercício da cidadania. Veja. Se for por motivo de idade, se for pela condição da pessoa idosa, a idade aquilo é esse, né? A minha vítima é o idoso. Então se minha vítima é o idoso, a pessoa com idade igual ou superior a 60, é pelo motivo de ser uma pessoa com idade igual ou superior a 60 anos. Então veja que aqui eu não tenho um mero preconceito, eu tenho um tratamento diferenciado, um tratamento negativo, uma distinção, uma exclusão, uma restrição, uma preferência. Negando serviço, impedindo acesso aos serviços, dificultando acesso a serviços. Gente, crime de reclusão de seis meses a um ano e multa. Veja que nós temos uma infração de menor potencial ofensivo. Tá? Aplica-se o procedimento, os institutos despenalizadores, esse crime vai ser julgado no juizado especial criminal. Tá? Diego, e se eu neguei o, o direito de contratar, mas porque o cara está super endividado, vai ser crime? Aí nesse caso, meus amigos, não vai ser crime, tá? porque não é pelo motivo da condição da pessoa idosa, mas porque a pessoa está super endividada. Então, olha só, não constitui crime a negativa de crédito por conta do super endividamento da pessoa idosa. Tá? Por quê? Porque nesse caso o motivo não é o motivo de idade, o motivo é o motivo do super De qualquer maneira, a nossa lei ela fez questão de deixar muito claro que nessa situação não vai constituir crime previsto em lei. Olha só, o parágrafo primeiro, gente, traz uma equiparação. O que é uma equiparação? É quando a lei traz uma outra conduta, uma conduta diferente da prevista no CAPT, mas que tem a aplicação da mesma pena. Olha, na mesma pena incorre, estou equiparando a figura do CAPT. Essa figura, gente, é uma discriminação no sentido de ser um crime de preconceito, tá? De preconceito. Veja, porque nessa situação, eu não estou impedindo acesso a um serviço. Eu não estou impedindo ou dificultando o direito de contratar, de contrair uma operação financeira, uma operação bancária. Tá? É, ou, por exemplo, como ele fala aqui, de é, acessar um meio de transporte. Não. Aqui eu estou menosprezando, estou humilhando, desdenhando, discriminando. Tá? Discriminando aqui, veja, no sentido de exercer uma conduta ligada ao preconceito ao desdém, à humilhação, ao menosprezo. Veja que esse discriminar eu tenho que interpretar em, contra, em juízo, em, em, é, em, tendo em vista as condutas anteriormente descritas. Esse discriminar aqui não é um tratamento de, é, diferenciado, não é aquele de extinguir, excluir, restringir, não, não. É o discriminar no sentido de exercer uma conduta preconceituosa, de menos cabo, tá? de menosprezo, de, de humilhação, é, a pessoa idosa. Aí aqui ele fala por qualquer motivo. Olha só. Por qualquer motivo. Isso aqui é interessante. Por quê? Porque agora eu estou desdenhando da pessoa, eu estou humilhando a pessoa, menosprezando a pessoa, discriminando a pessoa. Não necessariamente por ela ser uma pessoa idosa. Lógico que se for pela questão da idade, eu também posso enquadrar aqui. Tá? Mas não é só isso. É por qualquer motivo. Porque nessa situação, meus amigos, eu estou olhando para a situação da vítima que é a pessoa mais vulnerável então qualquer tipo de humilhação né, não apenas relacionada à idade mas qualquer tipo de desprezo de desdém de humilhação ah eu estou humilhando aquela pessoa idosa é, não por exemplo pela questão da idade dela mas da preferência das preferências individuais dela porque ela prefere por exemplo um determinado uma determinada pessoa, um determinado time de futebol. Discutir por conta disso, ok. Mas eu não, isso não me dá direito de humilhar, de desdenhar, de menosprezar. Né? Então eu quero chamar a sua atenção aqui para esse elemento. É, um elemento subjetivo, né, qualquer motivo. Veja, a prova vai dizer. O que, que a banca vai dizer? Apenas pelo motivo de idade. Não, não é apenas pela idade. É por qualquer motivo. O que eu quero chamar a sua atenção é o seguinte. Não confunda com o crime de injúria, tá? Se eu injuriei alguém por motivo de idade, aí eu não cometo o crime do salto do idoso. Eu cometo o crime do Código Penal, que é o artigo 140, parágrafo terceiro, que é a injúria qualificada. Veja que na injúria não é simplesmente menosprezar a pessoa. É eu proferir uma expressão injuriosa que vai atingir a honra subjetiva que vai, por exemplo, se representar por uma ofensa, por um xingamento. Né? Ligado, nesse caso, à idade, o motivo da idade, a condição da pessoa idosa. Então, se eu chamo, por exemplo, uma pessoa idosa, seu é, velho gagá dos infernos, por exemplo, isso é o quê? Isso é uma injúria. Isso é crime de injúria. Mas não é qualquer injúria, é uma injúria qualificada. Por quê? Porque foi uma injúria... Por motivo de idade, eu chamei de velho gaga, Eu estou atingindo a honra subjetiva daquele indivíduo. Tá? Então, nessa situação, eu tenho o 140, para terceiro. Olha só. Se a injúria consiste na utilização de elementos referentes a, entre outros motivos, condição da pessoa idosa, aí a pena, a pena bem mais elevada, tá? não vai ser, olha só, de seis meses a um ano e multa, mas sim. Reclusão de 1 um a 3 anos e multa. Não vai ser nem, nem mesmo, nesse caso, infração de menor potencial ofensivo, tá? É crime do Código Penal, crime de injúria do artigo 140, parágrafo 3. Tudo bem? Então, beleza, Diego, eu entendi bem. Por discriminação é, por motivo de idade, que é, porra, é uma restrição, exclusão, restrição, preferência, negar né, acesso a transporte, é, operação de crédito, pá, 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 entre outras. Entre outros direitos, entre outros serviços, cara, aí é crime lá do estatuto do idoso. Né? A pena é baixinha. A pena vai até um ano aí. Tá aqui, olha só. Artigo 96. Agora, se é uma discriminação no sentido de ser um preconceito, né? por qualquer motivo, menosprezo, humilhação, aí eu tenho a figura aqui parada, que é a mesma pena, tá? Que vai ser o parágrafo primeiro. Maravilha. Agora, olha só. Se é. Se eu atinjo a honra subjetiva por meio de ofensa, de instigamento, se eu estou cometendo injúria por motivo de idade, aí nesse caso não é estatuto, desculpa, não é estatuto da pessoa idosa. Falei desarmamento, né? <laughs> Viajei aqui. Não é estatuto da pessoa idosa, mas sim crime do Código Penal. Artigo 140, parágrafo 3, tá? Gravou isso aí? Isso vai cair em prova. O examinador vai brincar com você com relação a essas condutas, tá? Aí nós temos aqui, meus amigos, majorante, que é aumento de pena. A lei traz aumento de um terço para esse crime aqui, e isso vale, mais uma vez, tanto para o CAPT como também para o, a, a conduta do parágrafo primeiro, que aquele menosprezo, aquela humilhação. Essas condutas elas terão sua pena aumentada de um terço, tá? Se a vítima se encontrar sob os cuidados ou responsabilidade do agente. Por quê? Por que o que aumento? Isso aqui é uma majorante, é uma causa de aumento de pena. Por que o que aumento de um terço? Porque nessa situação, meu amigo, é mais grave a conduta. Olha. Aquele que deveria cuidar, que deveria ser responsável, por exemplo, tem ali a curatela, é um tipo de responsabilidade legal nesse caso, tá? essa pessoa cometeu a discriminação. Se dela se espera mais, se ela tem uma responsabilidade jurídica maior, dela vai se cobrar mais, porque essa conduta aos olhos da sociedade é mais gravosa. Então justifica-se aí esse aumento de um terço. Gente, outra conduta prevista no Estatuto do Idoso é a omissão na assistência ao idoso. Mas veja só. É omissão na assistência de idoso em iminente perigo. Veja que esse perigo não é um perigo atual, é um perigo que está para acontecer. Iminente tem essa noção, tem esse sentido de que está para acontecer, está em vias de acontecer, está em vias de se configurar. Tá? Então ele fala aqui no artigo 97, olha só, gente. Deixar de prestar assistência à pessoa idosa. Quando possível fazê-lo sem risco pessoal. O direito penal não exige atitudes heróicas. O direito penal, quando criminaliza condutas omissivas, vai criminalizar aquelas pessoas que, podendo agir, deixaram de fazer. Porque se aquela pessoa não podia, ou seja, se ela agindo, ela colocasse em risco a sua vida, isso não vai ser considerado crime. Então, por exemplo,. A pessoa idosa, ela saiu ali, por exemplo, atravessando uma, uma, uma rua fora da faixa de pedestre, sinal aberto, e ela já está lá no meio do cruzamento, carro passando a via de grande fluxo. Vamos imaginar que é uma rodovia de grande fluxo. Tá? E aquela pessoa vai passando, aquela pessoa idosa vai passando no meio dos carros. Eu posso exigir que alguém vá lá ajudá-la? Que alguém vá lá dar assistência? Nesse caso, se a pessoa for ok, mas eu não posso juridicamente exigir. Atitude heróica de ir lá, aquela, alguém arriscando sua própria vida, colocando a si mesmo em risco pessoal para salvaguardar a integridade física daquele idoso. Isso não se exige, por quê? Porque nesse caso essa pessoa estaria colocando a sua integridade física em risco e estaria sujeita a risco pessoal. Então veja que não é só deixar de prestar assistência aqui ao idoso, a pessoa idosa que está em iminente perigo. Mas é deixar de prestar quando é possível fazer sem colocar sua própria vida ou integridade física em risco, tá? Maravilha. Olha só, gente, destaque aqui, o perigo é iminente, tá? Não é um perigo atual, é um perigo que está para acontecer. Outra coisa, porque a prova pode brincar com você com essas expressões. Pode dizer que a lei exige que o perigo seja necessariamente um perigo atual. Não, a lei não exige que seja um perigo atual. A lei se satisfaz com a iminência do perigo, tá? Ou isso aqui é outra conduta, tá gente? Quando tem um ou assim é porque isso aqui é outra previsão de conduta na lei, no, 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 no estatuto do idoso. Ou seja, condutas ativas. Aqui não é deixar de fazer algo, mas fazer algo. O que é esse algo? É recusar, é retardar ou dificultar. Beleza? Então a primeira parte do tipo penal é uma conduta omissiva, omissão própria. E a segunda parte eu tenho condutas Comissivas, condutas ativas por parte eh, do sujeito ativo do crime. Então, olha só, recusar, retardar ou dificultar a assistência da pessoa idosa à saúde, sem justa causa, ou não pedir, nesses casos, o socorro de autoridade pública. Então veja, meus amigos, eu quero chamar a sua atenção aqui para esse sem justa causa. A pessoa idosa está com problema de saúde, e precisa. Receber assistência, tá? Só que sem justa causa, alguém recusou essa assistência. Alguém retardou, fez demorar propositadamente essa assistência, dificultou essa assistência. O que é sem justa causa? É que não há justificativa. Ah, Diego, por exemplo, a pessoa estava numa situação em que se ela prestasse diretamente assistência, ela poderia... É, se contagiar com a grave moléstia da qual sofre esse idoso. Então, por exemplo, vamos dizer, vamos imaginar a situação em que eu tenho alguém que até tem condições de prestar diretamente à assistência à saúde, tá? Mas essa pessoa não presta por quê? Porque se ela prestar seus equipamentos cabíveis ali, seus equipamentos necessários, ela poderia acabar sendo contagiada pela mesma moléstia grave. Aí nessa situação, meus amigos, eu tenho a presença da justa causa não vai ser crime, porque numa situação como essa, a, a negativa de assistência, ela se deu por uma causa justa, tá? que é o risco de contágio. Eu quero que você preste muita atenção nesses elementos aqui, sem justa causa. Lógico que se ele podia pedir o socorro e não pediu, ele também comete o crime. Mas digamos que não tinha como pedir, não tinha acesso ao telefone, não tinha, estava sem o celular, estava sem... É, telefone público não tinha como pedir a ninguém não tinha era um local deserto por exemplo a situação não vai ser crime agora se ele é, por mais que ele não pudesse prestar diretamente assistência mas ele tinha como pedir socorro ele tinha como telefonar estava com o celular dele ele não fez ele vai cometer crime nessa situação por quê porque podendo ele não pediu socorro da autoridade pública não ligou para o Samu por exemplo tá é, crime aí tem pena de detenção Diego, a prova vai cobrar, vai. Então você tem que memorizar. Deixa eu pegar aqui um, um azul, tá? Você tem que memorizar quais são os crimes punidos com pena de detenção, tá? É questão comum de lei a prova dizer trazer a conduta ou trazer um caso prático e ela nem te perguntar a quantidade de pena, não te exigir que você decore que é de seis meses a um ano, tá? Mas ela Perguntar para você qual é a natureza ou afirmar que é de reclusão e o item, ou alternativa está errada. Então, nesse caso, meus amigos, lembrem na hora da prova, coloquem uma lista, façam uma tabela. Quais os crimes do estatuto de idoso punidos com pena de detenção? Faz a tabelinha, porque isso pode cair na sua prova. Beleza? Vamos lá. É... Gente, esse delito aqui, ele tem uma especialidade em relação à omissão de socorro lá do Código Penal. Por quê? Porque nesse caso. É uma espécie de omissão de socorro, mas contra a pessoa idosa. Então o sujeito ele não vai responder pelo código penal, porque a vítima é uma pessoa idosa. Ele vai responder por crime do estatuto do idoso, pelo princípio da especialidade. É uma norma especial, no caso, o estatuto do idoso. A omissão própria, gente, mais uma vez, é a omissão aqui da primeira parte do tipo penal. Esse. Opa! Ei, gente, fiz bobagem aqui. Esse deixar de, tá? Esse deixar de que é uma omissão própria. Porque nos demais casos, meus amigos, deixa eu só. Olha só, no recusar, no retardar dificuldade, não é omissão, e sim uma condutativa, uma modalidade comissiva, tá? Eu já falei para você que o risco aqui, o perigo, ele é iminente, a lei não fala de perigo atual. E outra coisa, se foi impossível prestar assistência, lembra o exemplo da, da, do idoso que vai atravessando a rua, fora da faixa. E alguém para ir lá ajudá-lo tem que colocar a vida em risco, colocar a integridade física em risco nesse caso. O fato será atípico, tá? Essa omissão, nessa situação, será atípica. Vamos aqui, meus amigos. Se eu recusei, Diego, eu retardei, mas com justa causa. Veja, um exemplo, o risco de contaminação. Falei para você há pouco tempo. Ah, eu tenho risco de me contaminar com uma moléstia grave. E nesse caso, eu não tinha nem como ligar, não tinha nem como pedir socorro. Tá? Então eu recusei e não tinha como pedir socorro. Vai ser um fato atípico. Beleza, meus amigos? Gente, esse crime ele não se aplica ao agente garantidor. Tá? Porque, olha só, gente. Se eu tenho, por exemplo, alguém que tem, por lei ou por contrato, por exemplo, obrigação de agir para evitar que aquele resultado aconteça. Então, por exemplo, vamos imaginar que eu tenho ali um médico, num hospital, que tem um dever de prestar assistência e ele se omite. tá? E ele se omite ele propositalmente ele não age e aquele idoso, por exemplo, ele vem a sofrer uma, é, uma lesão corporal, por exemplo, ou vem por exemplo, a morrer. Nessa situação, meus amigos, esse médico, esse agente de saúde, ele vai responder pelo resultado por? quê? Porque não é qualquer pessoa, mas alguém que tem nessa situação por força da sua profissão, tá? por força do seu contrato com aquele hospital, ele tem a obrigação de agir, para evitar que aquele resultado aconteça. Então ele podia, ele devia agir por força contratual e ele escolheu não agir. Então responde pelo resultado, pela lesão pra, é, ocorrida com relação ao idoso, pela morte do idoso, tá? pelo homicídio nesse caso. Por quê? Porque o garantidor ele responde pelo resultado de acordo com o artigo 13, parágrafo 2 do nosso Código Penal. Beleza? Vamos lá, temos aqui majorante, meus amigos, que é com relação ao préterdolo. Olha só, gente. A lei diz que, se dá a omissão prevista aí nesse crime do Estatuto do Idoso, resulta lesão grave. Veja, lesão grave inclui gravíssima, tá? O nome gravíssima não está no Código Penal, no capítulo das lesões corporais. A lei chama grave tanto a grave quanto a gravíssima. Isso tudo para o Código Penal é lesão grave. Então, quando aquele fala grave. Leia-se grave e gravíssimo. gravíssima é uma expressão doutrinária, tá? Beleza? Então, vamos lá. A pena aumenta da metade se o resultado dessa omissão é uma lesão grave ou barra gravíssima, tá? Lembre disso. Veja que nesse caso, esse resultado é título de culpa. Porque na situação concreta, o meu, o meu dolo foi o dolo de se omitir. Foi o dolo de me omitir em relação ao dever de, de, de dar assistência. Então, o meu dolo foi com relação à omissão. Mas eu não tinha dolo com relação ao resultado. Tá? Por quê? Porque se eu tiver dolo em relação ao resultado, não vai responder é por esse por essa, é, crime majorado com, a, com causa de aumento de pena. Vai responder pelo resultado. Então, mais uma vez, esse resultado, lesão corporal grave ou até mesmo morte, ele ocorre de forma culposa. Tá? Ah, mais, mais uma vez, mais uma vez, o préter dolo é quando o dolo está no crime base. O dolo está na base, o dolo está na conduta omissiva. E o resultado, ele ocorre a título de culpa. Eu não quis o resultado. Beleza, meus amigos? Se houver o resultado morte, aí a pena do crime de omissão, ela será triplicada. Se for lesão grave ou gravíssima, vai aumentar de metade. Se o resultado for morte, a pena do crime de omissão, que nós acabamos de ver, Vai ser triplicada. Crime de abandono. Olha só, gente. Quando eu falei omissão, mas na verdade não é só omissão, né? É, o, é, é a falta de assistência. Seja por uma conta omissiva, seja por uma conta notativa, que é o recusar, né? o retardar, as, a dificultar as contas. Nós estudamos na segunda parte desse tipo penal. Vamos lá. Abandono. Abandonar a pessoa idosa. Isso que é infelizmente muito comum. O sujeito ele leva a pessoa idosa, por exemplo,. Para uma, um abrigo, que é muito comum, tá ele fala que é hospitais, casas de saúde, entidades de longa permanência são chamadas abrigos. Essas entidades de longa permanência é o que nós conhecemos como abrigos. Tá? abrigos. Então, o sujeito ele leva a pessoa idosa para o hospital, para o posto de saúde, para o abrigo e some, deixa o idoso lá, abandonado à sua própria sorte. Comete crime previsto aí. No estatuto do idoso. Outra possibilidade de conduta, veja que eu coloquei a barra, tá? É um ou aqui. É uma outra possibilidade de conduta. É deixar de promover, desculpa, deixar de prover, deixar de atender as necessidades básicas da pessoa idosa. Quando obrigado por lei ou por mandado. Então, por exemplo, o curador da pessoa idosa deixou de atender às suas necessidades básicas. A gente necessidade básica, não é só alimentação, não. Pode ser, por exemplo, higiene pessoal. O mínimo de higiene pessoal. dá medicação, dar o banho, dar o alimento. Tá? Se essa pessoa está obrigada, por lei ou por mandato, a assistir o idoso, a prover as suas necessidades básicas, ela não fez, ela também responde pelo crime de abandono. Então, aqui o abandono, ele tanto pode ser um abandono real, um abandono em sentido, é, é, digamos, prático. Em é, sentido é, denotativo, digamos assim. É quando realmente, pô, levei para o hospital e deixei lá, fui embora. Caguei para o idoso. Abandonei, deixei lá, sumi. Né? Mas também quando eu abandono, em sentido material, quando eu abandono aquele. em sentido não apenas denotativo, em sentido, é, em sentido literal, eu estava buscando essa palavra. Não é um abandono literal, mas é um abandono intrínseco. Quando, por mais que eu esteja com a pessoa, tá? eu não deixei ela sozinha, mas estando com ela, eu deixei de atender o mínimo que ela precisa para sobreviver, o mínimo existencial, as necessidades básicas, deixei de dar comida. Tá? Então, por mais que a presença, a minha presença esteja ali, eu espiritualmente, eu, de maneira material, eu abandonei aquela pessoa idosa. Essas duas possibilidades de abandono, elas são criminalizadas pelo estatuto do idoso, seja o abandono literal, seja o abandono, o abandono, em sentido material, tá, em sentido intrínseco. O crime aí tem uma pena de detenção, quer ser grave isso aqui mais uma vez, tá? Não é reclusão, a pena de detenção. Qual a diferença Diego? Crime com pena de detenção, o sujeito ele não irá iniciar no fechado, ele irá, ele poderá iniciar no semiaberto ou no aberto, tá? Crime com pena de reclusão, ele pode iniciar no fechado, no semi-aberto ou no aberto. Tá? Mais uma vez, crime apenado com detenção, ele pode começar no semi-aberto ou no aberto. Reclusão pode começar no fechado, semi-aberto ou aberto. Essa é a diferença entre as naturezas das penas de reclusão e de detenção. Esse crime apenado com pena de detenção, veja, não é uma infração de menor potencial ofensivo. A pena máxima é de três anos, mas aqui eu aplico o procedimento sumaríssimo porque a pena máxima não ultrapassa quatro anos. E como a pena mínima é menor do que um ano, na verdade a lei fala menor ou igual a um ano, né? Nessa situação aqui, apesar de não ser infração menor potencial ofensiva, eu posso aplicar a suspensão condicional do processo, tá? Já que a pena mínima não ultrapassa um ano. Beleza? Vamos lá, meus amigos. Não confunda o crime do artigo 98 do Estatuto do Idoso com o artigo 244 do Código Penal. Gente, o artigo 244, ele fala daquele que deixa de prover a subsistência de ascendente inválido ou maior de 60 anos, não lhe proporcionando, por exemplo, os recursos necessários ou até mesmo deixando de pagar a pensão alimentícia. De qual a diferença do crime do artigo 244 do Código Penal? Eu estou perguntando, logicamente, a diferença em relação a essa segunda possibilidade aqui, olha, não provê suas necessidades básicas. Para o artigo 98, qual a diferença desse, dessa conduta que não provê necessidades básicas da pessoa idosa para a figura do artigo 244? Gente, por que na figura do artigo 244 eu tenho uma especificidade? Aqui não é qualquer pessoa obrigada por lei ou por mandado. Aqui eu tenho que a vítima é o ascendente maior de 60. Ascendente pode ser o pai, pode ser o avô. Tá? Eu posso ter, por exemplo, uma situação de um curador. Eu posso ter, por exemplo, uma situação da pessoa, do curador do, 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 do idoso. Tá? Que não seja ascendente. Opa! Que não seja que não seja o o filho, tá? Que não seja descendente no caso do idoso, tá? Que não seja descendente do idoso. Nessa situação, eu aplico o artigo 98 do Estatuto do Idoso. Agora, se, por exemplo, o idoso ele é pai, ele é avô, ele é bisavô, ele é ascendente do sujeito ativo, aí eu vou aplicar o artigo 244 do Código Penal. tá? Então tá aqui, olha, se o agente, se o criminoso, o agente sujeito ativo for descendente da vítima, eu aplico o abandono material do Código Penal, que inclusive tem pena aqui mais elevada, detenção de 1 a 4 anos e multa. Então, aqui enquanto é 6 meses a 3 anos e multa, no Código Penal é detenção de 1 a 4 anos e multa. Artigo 244 do Código Penal, porque nesse caso, inclusive, é mais grave, né? Não é só uma pessoa idosa, é uma pessoa idosa porque é meu pai, que é meu avô, que é meu bisavô. A, a, a carga valorativa é, nesse caso ela é mais elevada em sentido negativo. Tá? É uma, uma conduta considerada pela sociedade muito mais grave. Tá bom? Até pelo desrespeito dos valores familiares nessa situação. Tá? Vamos lá, gente. Exposição a perigo. Agora é expor a perigo a pessoa idosa. Expor a sua integridade física a perigo, a sua saúde a perigo, seja não só física, mas também psíquica, saúde mental, saúde psicológica, tá? integridade mental, rigidez mental, mas também rigidez física. Tá? Lógico que a exposição a perigo que é um perigo concreto. Eu tenho que olhar para o caso concreto e verificar se houve uma efetiva exposição desse bem jurídico aqui a perigo. Essa integridade física ou psicológica a perigo. Tá? Aí ele fala aqui, submetendo-a a condições desumanas ou degradantes. Ou privando de alimentos. Veja que nesse caso aqui eu não tenho um crime de ação livre. Eu tenho uma ação vinculada, porque o, o legislador, no tipo penal, ele me diz como é que eu vou fazer essa conduta. Como é que eu exponho a perigo? Qual a maneira que eu faço essa exposição a perigo? Não é de qualquer maneira. Ele vincula a forma de agir, ele vincula a forma de ação. Tá? Olha, submetendo a condições desumanas ou degradantes, privando de alimentos e cuidados indispensáveis, tá? sujeitando a trabalho excessivo ou inadequado. E olha que interessante aqui, meus amigos: nessa situação, eu não tenho uma vinculação por lei. Ou por mandado. Isso aqui eu quero destacar para você em relação ao ab abandono. Olha, o abandono é não prover as necessidades básicas quando obrigado por lei ou mandado. Veja que nesse caso aqui, o sujeito desse crime de abandono é um sujeito específico. Eu exijo dele uma qualidade especial. Ele tem uma obrigação de prover essas necessidades básicas. Em relação, veja, eu estou falando em relação a essa segunda conduta, que é a segunda parte. Então, nessa segunda conduta, nessa segunda parte, eu tenho um crime próprio, porque eu exijo dele uma relação legal, uma obrigação legal, ou uma obrigação derivada de um mandado. Por exemplo, de uma ordem judicial. Olha aqui, meus amigos, já na exposição a perigo, se eu privo alguém de alimentos. E o fato de privar essa pessoa de alimentos expõe a sua integridade física, a sua saúde a é perigo. Mas nesse caso, olha só. Não se exige, a lei não traz nenhuma exigência de relação legal, de obrigação legal, de obrigação por mandado. Essa figura é mais ampla. Mais uma vez aqui, olha, é qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Não precisa haver obrigação legal, obrigação por mandado. Então veja, o que eu não consigo enquadrar aqui, na situação do abandono do artigo 98, eu posso enquadrar aqui na exposição a perigo. Que inclusive vai ter uma pena mais branda. Por que a pena é mais branda? Porque esse sujeito ativo aqui é qualquer pessoa. É mais grave o abandono. Daquele que tem a obrigação por lei, o dever de prover necessidades básicas. Você percebe a diferença? Colocando assim, uma, uma regra muito clara, uma situação muito, muito fácil de você ter na sua prova de concurso público. O que a gente quer aqui é saber resolver a questão. Diego, digamos que o sujeito ele é curador da pessoa idosa. Ele tem obrigação, por força de uma sentença de curatela. Ele tem obrigação de prover as necessidades básicas daquela pessoa idosa. Tem obrigação. E ele não provê as necessidades básicas. Eu enquadro onde? Eu enquadro aqui no artigo 99? Não. Eu enquadro no artigo 98. Diego, a pessoa é filho, é neto da pessoa idosa e deixa de prover a sua subsistência, deixando de proporcionar os recursos necessários. Aí eu aplico o artigo 244 do Código Penal. Agora, Diego, eu estou falando da situação, as seguras anteriores que nós acabamos de estudar. E nessa situação, outra coisa, eu expus a perigo. Eu gerei um perigo concreto para a situação daquela pessoa idosa. Tá? Travou, né, gente? Voltou? Voltamos? Voltamos, né? Voltamos? Beleza. Então veja aqui, gente, que essa obrigação aqui, tá? É uma obrigação mais aberta, mais ampla, do que com relação às figuras anteriores. Beleza? E aqui nós temos pena de detenção de dois meses a um ano e multa. Tá? Olha só. Deixa eu trazer aqui algumas observações para vocês. Esse crime é um crime de perigo concreto. Eu tenho que demonstrar, no caso concreto, que eu expus de fato a integridade daquele idoso, a integridade física psicológica é a perigo. Esse crime é um crime especial em relação ao artigo 132, que é o perigo para a vida ou saúde de outra, que é uma figura mais aberta, mais genérica, na situação em que eu tenho uma pessoa idosa como sendo a vítima. Então, em relação ao Código Penal, a previsão do estatuto de idoso é uma previsão especial. Tá? E aqui eu tenho, meus amigos também para você não confundir com o 3.6 do Código Penal, que é o crime de maus-tratos. Por quê? Porque no crime de maus-tratos, o dolo aqui é de você educar, ensinar, dar tratamento, uma situação de custódia. Ou seja, eu deixo de dar comida porque eu quero que aquela pessoa aprenda uma lição. Eu quero ensinar uma lição, quero educar, entre aspas, né? que isso não é, não é tipo de educação. Né? Diferente aqui do artigo 3.6 do Código Penal, que é o, o, que, que é o crime de maus-tratos, na conduta do 99 eu não tenho a intenção de educar eu não tenho a intenção de ensinar alguma lição não eu só tenho a, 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 o dólar a intenção de expor aquela pessoa idosa a perigo não se exige a intenção específica de educar de ensinar de, de dar algum tipo de tratamento tá então é outra coisa que você não pode confundir porque na hora da prova o examador ele vai brincar com você tá ele vai trazer para você essas é, essas situações e você não pode confundir é, quando estiver diante ali de um caso prático, tá bom? Para fazer a necessária adequação típica. Vamos aqui. Eu tenho também modalidades préterdolosas. Se do fato resulta lesão grave, veja, grave ou gravíssima, não é só lesão grave, é grave ou gravíssima, a pena é mais alta, a reclusão de 1 um a 4 anos, mais uma vez, é pré tá? Esse resultado não foi desejado. É um resultado que acontece de forma culposa. O dolo foi de expor a perigo. O dolo não foi de é, resultar ou de causar na vítima lesão grave ou gravismo. Tá? Eu não tive o dolo de causar a morte, mas acabei causando. Por quê? Porque foi a consequência da, do fato de eu ter exposto a vida daquele idoso a perigo. Eu não queria que ele morresse, mas eu o expus a perigo. Eu quis expô-lo a perigo. E assim fazendo, de forma culposa, eu provoquei-lhe a morte. Aí a pena vai ser reclusão de 4 a 12 anos, beleza? São as modalidades pré-terdolose. E para a gente finalizar, meus amigos, é, estamos quase lá e o nosso tempo acabou, né? Eu só quero trazer para você algumas outras condutas que caem muito em prova, só vou fechar aqui com vocês, tá? Que são algumas condutas discriminatórias, tá? É o discrimem. o que é, que é discrimen? É tratamento discriminatório, exclusão, restrição, preferência, é o que nós falamos, só que de forma muito específica aqui. Não é qualquer discriminação. Olha só. É obstar, impedir o acesso de alguém a um cargo público por motivo de idade. Agora veja. a ah, diga, a pessoa ela tem idade aí é, maior do que 75. Acho que é 75 que a aposentadoria compulsória, né? Aí, nesse caso, ela fez o concurso, passou, mas ela não pôde assumir. Por quê? Porque ela já está na idade da aposentadoria compulsória. Isso não é crime. Eu não estou falando de qualquer pessoa idosa. Eu estou falando daquela pessoa idosa que tinha condições legais de assumir o cargo. Tudo bem? Então, se eu impedir, se eu obstei, não precisa nem impedir. O obstar é colocar barreiras, colocar dificuldades. Se eu obstei, se eu coloquei dificuldades, ou até mesmo impedir, porque aquele que impede, ele obsta. Né? Quem pode mais, pode o menos. Seja o um impedimento, seja qualquer tipo de dificuldade é gerada para alguém assumir algum cargo público, relacionado à idade, tá? eu tenho um crime aí com reclusão de seis meses a um ano. Se eu neguei alguém por motivo de idade, emprego, agora eu estou falando da iniciativa privada, não estou falando da esfera pública. Tá? Se eu deixei de contratar a pessoa porque aquela pessoa é uma pessoa idosa, eu tenho reclusão de seis meses a um ano. Olha só, se eu recusei, retardei, dificultei atendimento ou deixei de dar assistência de saúde, sem justa causa a pessoa idosa, tá? eu tenho um crime também do artigo 100 do nosso estatuto do idoso, tá? Veja que é recusar, retardar ou dificultar, tá? sem justa causa. Mais uma vez, eu tenho que ter muito cuidado, se não confundir com essa figura aqui. Olha só, gente. Cuidado com isso aqui, tá? Não confunda com essa conduta, recusar, retardar ou dificultar assistência sem justa causa. Por quê? Porque nesse caso, meu amigo, eu tô com o idoso em iminente perigo. Se eu estiver com um idoso em iminente perigo e eu recusei, retardei ou dificultei assistência à saúde, ele vai responder pelo crime do artigo 97. Tá? Agora, se não é essa situação. Aí deixa eu avançar aqui. Se não é essa a situação, eu tenho uma figura mais aberta aqui do artigo 100: que é o artigo 100, terceiro: Recusar, retardar ou dificultar atendimento ou deixar de prestar assistência à saúde sem justa causa. Tudo bem? Beleza? Gravou aí? Cuidado para você não confundir as figuras típicas para fazer a adequação típica re, re, é correta, né? necessária na hora da prova. Tá? A prova vai brincar com isso. O artigo 102, meus amigos, é apropriar ou desviar bens, proventos, pensão ou qualquer outro tipo de rendimento. Ele fala, dando-lhes aplicação diversa da sua finalidade, é aquela pessoa que se aproveita do idoso para se apropriar do patrimônio do idoso. Pega o dinheiro do idoso e manda para sua própria conta bancária, por exemplo. Desvia a pensão do idoso para sua própria conta bancária. Isso é muito comum, infelizmente, em muitas famílias. Tá? E até mesmo cuidador, alguns cuidadores de idosos, pessoas que deviam cuidar do idoso, dos idosos, muitas vezes fazem isso. Se aproveitam, se locupletam. Então, esse tipo de desvio ou de apropriação patrimonial é crime, com pena de reclusão de 1 a quatro. Veja que aqui o máximo de pena é 4 anos. Não há é infração do menor potencial ofensivo, mas como não ultrapassa 4 anos, eu posso aplicar o procedimento sumaríssimo. Beleza? Olha a situação aqui. O estagiário do banco ele foi ajudar a pessoa idosa a colocar senha lá no autoatendimento, no caixa eletrônico, e ia se aproveitando ali da, da dificuldade do idoso em acessar aquele caixa eletrônico, o estagiário pegou, fez. Com que o idoso transferisse seus recursos para a conta do próprio estagiário. Nessa situação, entendeu-se que o estagiário desse banco ele não responderia pelo crime de furto, mas sim pelo artigo 102 do Estatuto do idoso. que cai muito em prova, já vi em várias questões, tá? Gente, olha só, artigo 103, o nosso tempo está acabando, tá? Negar acolhimento ou permanência de pessoa idosa, em abrigo, por exemplo, ou, por exemplo,. Exigir do idoso uma procuração: olha, você só vai ficar aqui abrigado, você só vai frequentar esse abrigo se você der uma procuração aí aberta e ampla para que esse abrigo, para que essa casa de saúde, essa casa de repouso, administre os seus bens. Veja que eu estou falando de exigências ilícitas a título de garantia de pagamento. Infelizmente, muitas muitas entidades de longa permanência, muitas entidades de abrigo aí de pessoas idosas, Fazem esse tipo de exigências. Essa essa exigência é ilegal. Exigir que o idoso dê uma procuração ampla para que a instituição de longa permanência, para que a instituição de saúde, para que a casa e repouso administre os bens né, dessa pessoa idosa, isso é crime. Isso é tudo idoso. Olha, eu não vou receber você. Para receber, você tem que assinar aqui essa procuração. Crime! Tá? Isso, infelizmente, você já ouviu falar desse de conduta? Ainda acontece muito no Brasil. Detenção de seis meses a um ano ou multa, tá? Vamos lá. Outra situação é quando a pessoa retém o cartão magnético do idoso. Tá? Olha, eu vou ficar com o seu cartão para que eu consiga receber de você o pagamento aqui da conta da instituição, do que você me deve, aqui do hospital. Veja que nesse caso aqui do artigo 104, eu tenho uma figura até mais ampla, né? Pode ser praticado por uma instituição de longa permanência, de uma briga ou não. Pode ser. Qualquer pessoa pode praticar esse crime. Olha, é, eu vou te passar uma, um, um recurso aqui, eu vou te adiantar um dinheiro, mas em troca disso eu vou ficar com o seu cartão, o cartão do seu banco aí. O cartão magnético. O cartão que você recebe a, a sua pensão. Eu vou ficar aqui com esse cartão. Ou esse cartão aqui do seu Bolsa Família. Do seu auxílio. É, o, o auxílio BPC, né, o benefício de prestação continuada. Vou ficar aqui com esse seu cartão do BPC. Vou ficar para você, para eu garantir que você vai me pagar. Eu estou ficando retendo o cartão para assegurar o ressarcimento ou o recebimento de dívida. Seja uma pessoa física qualquer praticando esse crime, seja até mesmo alguém de uma instituição de longa permanência praticando, eu posso enquadrar aqui na conduta do artigo 104. Veja, detenção de Detenção de seis meses a dois anos de multa. É uma infração de menor potencial ofensivo. Tá? Já que o máximo da pena não ultrapassa dois anos. Gente, para a gente finalizar aí, conto de exibir ou veicular, por qualquer meio de comunicação, qualquer tipo de informação, de imagem que deprecie, que seja de caráter injurioso à pessoa idosa. Tá? Veja que esse crime aqui, ele pode ser praticado por qualquer meio de comunicação. Qualquer meio de comunicação. Agora eu quero destacar contigo essa essa parte final aqui. Imagens, informações injuriosas à pessoa idosa. Porque se eu tiver diante de uma injúria, diante de uma injúria contra uma pessoa determinada, contra uma determinada pessoa, uma determinada pessoa idosa, obviamente, Aí, nessa situação, eu não aplico o artigo 105. Eu vou aplicar o 140, parágrafo 3 do Código Penal, que é aquela injúria qualificada. Tá? Aqui, gente, o artigo 105 é quando, por exemplo, eu coloco ali no YouTube uma imagem que vai depreciar idosos em geral. Tá? Que vai é, ofender a. a, a a dignidade de pessoas que têm idade ali superior, igual, superior a 60 anos. E veja, qualquer meio de comunicação. Pode ser o um jornal, pode ser um meio de comunicação impresso, pode ser uma televisão aberta, pode ser o um YouTube, uma rede social. A rede social é um meio de comunicação. tá? Se eu tenho ali uma imagem que seja, sei lá, uma foto de uma pessoa idosa em que pessoas a partir daquela idade são pessoas gagás e tal, são, são velhos gagás. Que não sabem nada, não servem para nada. Veja que eu tô atingindo todas as pessoas idosas de uma maneira geral. Tá? É um tipo de preconceito. Só que é um preconceito divulgado por meio de comunicação. Aqui a conta vai ser a detenção de três anos e multa. Agora, se for uma injúria contra uma pessoa idosa específica, aí nessa situação, olha só. Eu tenho o 140. E sendo por um meio de comunicação ligado à rede social, na internet. Essa pena, ela pode ainda se aplicar em... Tá? O 105 não exige que seja uma pessoa sempre, é, é, sempre um grupo genérico, idosa em geral. Não, não. O que eu estou te falando é com relação a essa conduta injuriosa. Com relação a essa expressão injuriosa, é que se for uma pessoa específica, o crime é do Código Penal. Então, quando ele fala que injuriosa, informação, imagem injuriosa, leia-se, é contra idosos em geral. Agora, se não é, mais uma vez, se não é uma imagem injuriosa, se não é uma expressão injuriosa, mas sim depreciativa, aqui depende, pode ser idosa em geral, pode ser um idoso específico, específica. Tá? Que eu aplico o artigo 105 do Estatuto do Idoso. Beleza, meus amigos? E nós ficamos por aqui, finalizando, varremos aí os principais crimes do Estatuto do Idoso. Meus amigos, um beijo, fique com Deus, tá? uma excelente semana para vocês, um excelente final de semana. É, qualquer dúvida, estou lá no Instagram, tá? Arroba prof. Diego Fontes, Gratidão aí pelas dúvidas, pela permanência. Avancei um pouquinho no tempo aí, foi até as 20 horas e 11 minutos, tá? Mas nós conseguimos trazer aqui os principais tipos penais do Estatuto do idoso. Isso pode cair na sua prova mais uma vez em é minha rede social, arroba prof. Diego Fontes. Grande abraço, fique com Deus e até a próxima.